Oi, hoje é a resenha do conto Fantasma Inexperiente, escrito por H.G. Wells, aqui da coletânea A Casinha de Boneca Mal Assombrada e Outras Histórias Inexplicáveis, dentro do projeto Contos do Meio-Dia, edição 2020. Sempre me lembro vividamente da cena em que Clayton nos contou sua última história. Ele passou a maior parte do tempo sentado no sofá, ao lado da espaçosa lareira, com o Sanderson ao seu lado, fumando. Lá estavam também Evans e Wish, que, embora fosse um ator espetacular, era um sujeito modesto. Assim começa O Fantasma Inexperiente, escrito por H.G. Wells, que obviamente conta a história desse cidadão aqui, Clayton, que tem algo bastante interessante para ser contado aos seus amigos. Bom, a situação é a seguinte: o narrador aqui da história, que a gente nem fica sabendo o nome dele, está com outros três, e esses três aqui descritos, Evans, Wish e Sanderson, jogando golfe. Estão lá até entardecer, né? Quando acaba a luz, eles realmente resolvem: bom, vamos voltar para o clube. É um clube que eles se reúnem, se não me engano, não é dito que clube que é esse, é um clube de cavalheiros, bom, com certeza o é. Mas o que importa é que realmente eles só voltam com o anoitecer já vingando. E chegam lá no clube, jantam e depois passam aquela conversa tradicional noturna. E claro, todo mundo em todas as noites tem algo que contar. Nesse dia específico, Cleiton tem a história da vez. Ele comenta assim, né? Poxa, eu tava aqui, né? Ele havia pernoitado, inclusive, ali no clube, ou seja, ele estava há um bom tempo lá. Ele diz para os outros: sabe, na noite passada eu vi um fantasma por aqui. Todo mundo, claro, cético, né? São, afinal, bons cavalheiros, todos instruídos, não vão acreditar nessas bobagens. Ele diz, na verdade, o que é interessante é que ele diz de uma maneira que não parece que ele está querendo contar um caos ou uma anedota, inventando coisas, para ser mais preciso. A maneira que ele coloca o começo dessa história, aliás, ele não começa contar a história, ele apenas diz: eu vi um fantasma ontem. Mas ele faz isso de uma maneira tão natural que todo mundo, ao mesmo tempo, duvida, mas fica prestando atenção. E peraí, ele não está fazendo certo ar teatral, por exemplo. Parece que algo de fato talvez tenha acontecido, e todos passam então a prestar atenção no que ele tem a relatar. E aqui, por causa do silêncio que vingou, né, ele começa então a dizer detalhes a respeito do fantasma que ele realmente encontrou lá na noite anterior. Assim, ao acaso, ele estava andando no corredor, de repente, à frente dele estava aquele vulto translúcido, esbranquiçado, e logo ele percebeu que era um fantasma. Ele viu primeiro o fantasma do que o fantasma ouviu. E conversa vai, conversa vem. É, sim, os dois começaram a conversar. O interessante dessa história é que ela não para por aí. Claro que é. Eu não vou dar mais detalhes, porque senão eu estrago a experiência de quem ainda pretende ler este conto. Minha avaliação do texto. Com certeza, quando a gente começa a ler essa história aqui, bom, claro, estamos numa coletânea de histórias inexplicáveis, assombrosas, terror, talvez, horror, essas linhas, né? E a gente fica, claro, já sabendo que logo de cara temos essa história de fantasma, ou pelo menos de uma aparição de um suposto fantasma. Mas é nessa situação que eu já havia descrito ali na abertura, né? Sim, os três amigos de Clayton ficam naquela, tipo: você tá contando alguma conversa pra gente, né? Apavorado, né? Não aconteceu nada disso. Mas cada vez mais que ele dá detalhes do que aconteceu no bate-papo que ele teve com o respectivo fantasma, todo mundo passa a acreditar, fazendo aquelas perguntas, né, de confirmação do que está sendo dito. E sempre, em todas as respostas de Clayton, a naturalidade com que ele conta e também a preocupação, tudo aquilo, esse conjunto, faz com que tudo seja crível. Aliás, literalmente dá para perceber que o amigo Clayton está um pouco abatido depois que ele pôde refletir o do que aconteceu. Esse evento aconteceu na noite anterior, ou seja, depois teve todo esse dia que o pessoal estava jogando golfe para refletir a respeito do ocorrido. E ele diz para os amigos que está muito abatido, porque pela primeira vez na vida ele pensou sobre o sofrimento de um fantasma. Essa vida, quer dizer, ou essa morte, né? O peso que é para um ser que literalmente, né, saiu da vida e foi para a morte. Esta angústia, exatamente, do que é estar nesse estado. De novo, é o que convence os amigos que realmente ele está falando a verdade, porque
a emoção nas palavras dele. Ele realmente está sentindo aquilo. Em nenhum momento ele faz um gracejo que está pregando uma peça aos amigos. Literalmente, não. Tudo realmente aconteceu. E cada vez mais que ele dá detalhes do papo que ele teve com tal fantasma, mais os amigos se convencem. E aí você pode se perguntar, mas peraí, a história é só isso? É. Num certo sentido, muito do texto aqui do conto do Wells é exatamente apenas isso. Esse papo que ocorreu entre o Clayton e o tal fantasma. A gente também não fica sabendo detalhes de quem é esta pessoa que virou um fantasma, do que ele morreu, o que diabo aconteceu, né? Na verdade, isso não importa, porque realmente o que vale para o conto aqui é exatamente esse bate-papo, quase uma espécie de amizade, né? Porque uma coisa que eu posso dizer a respeito da história é que esse fantasma está ali dentro daquele clube com a intenção de assustar. Meio que ele é tipo um novato. Aliás, o título da história, né, é O Fantasma Inexperiente. Ele está começando nisso agora, então ele não sabe exatamente o que fazer. Mas ele já tem alguns colegas, digamos assim, em situação, né? Outros fantasmas, né? E o pessoal sai para assombrar outras localidades, né? Por exemplo, então ele pensou, ah, tem esse clube ali, né? Que tem uma decoração um pouco antiga, né? Vai combinar bem, né? Um fantasma lá dentro. Ou seja, todo mundo que estiver por lá vai se assustar bastante, né? Afinal de contas, o ambiente já propõe, né? Que existam fantasmas por aí, né? Um pensamento interessante, mas o que vale é que realmente ele não tem experiência no assunto. E ele foi então ao clube para assustar. Só que, justamente nesse dia, nesta noite, melhor dizendo, né, ele apenas acabou topando com o Clayton. Claro, existiam alguns empregados ali presentes, mas ele primeiro realmente percebeu, aliás, ele não percebeu o Clayton, foi Clayton que o viu primeiro. E como o encontro com a pessoa viva não foi lá pavoroso, ou seja, ele não causou nenhuma reação de terror, de horror, que fizesse com que Clayton saísse correndo pelos corredores afora do clube, literalmente ele ficou sem o que fazer. Ele estava, como disse, né, totalmente inexperiente nessa nova situação de vida ou morte, e realmente ele ficou travado. E agora, o que que eu faço? Por isso que, no fundo, essa conversa entre os dois fluiu rapidamente. Não havia mais o que fazer. Se o fantasma está ali para assustar e ele não assusta, então, o máximo que você pode fazer realmente é bater um papo, né? E aí, como é que você tá? Basicamente isso. E sim, é o que acontece durante quase todo o conto. Eu mesmo, durante os vários parágrafos já lidos, percebi, peraí, a história não vai sair disso? Nada mais vai acontecer? E realmente, há um certo final para essa situação de Cleiton com o fantasma. Não vou detalhar exatamente tudo o que é, porque quando vocês fizerem a leitura, vocês vão se divertir um pouquinho com isso. Não que seja engraçado, mas curtir a sensação. Mas claro que quando termina, você fala, tá, tinha um papo, o papo se encerrou por X motivo, e aí, acabou a história? Sim, eles continuam então, os amigos de Clayton, a conversarem ali no clube, tentando tirar mais informações. E detalhe importante, esse Sanderson, que está comentado ali no começo da história, ele é o que manja um pouquinho dessas histórias, não exatamente de fantasma, mas talvez de espiritualidade. E aí a gente pode lembrar de um detalhe interessante. Aqui dentro dessa coletânea de histórias assombrosas, nós tivemos a primeira, que agora me fugiu o nome dela, que foi, assim, O Unicórnio, que foi de Sir Arthur Conan Doyle, claro, criador de Sherlock Holmes. E ali nós tínhamos uma situação onde havia um grupo interessado em espiritismo. De novo aqui, a gente percebe que então, esse personagem, o Sanderson, também manja desse assunto. Então a gente pode perceber que essas duas histórias estão um pouco conectadas. Claro, são histórias provavelmente feitas na mesma época. Infelizmente aqui nesses textos não há indicação de quando foram publicadas pela primeira vez. Mas claro, a gente já percebe um detalhe interessante. Os dois autores, Conan Doyle e também H.G. Wells, são ingleses, muito próximos lá da França. E na época que eles viveram e escreveram bastante, a coisa do espiritismo estava muito em voga. Necessariamente aquilo não era uma religião ainda, como se é hoje em dia. Era uma espécie de desafio, quase uma ciência que existia por trás para tentar compreender esses mistérios. Por isso, inclusive, que essa conversa aqui entre amigos está no campo do inacreditável. Naquela época não se tinha certeza se isso era possível ou não. Quer dizer, hoje em dia também não.
Mas enfim, não importa. O que vale é que sim, essas histórias provavelmente foram escritas na mesma época e se estava muito em voga essa coisa do espiritualismo. Por isso que de novo aparece ao final na figura aqui desse personagem, o Sanderson, que manja do assunto. E exatamente como encerrou a conversa de Clayton com o Fantasmas, e Sanderson sempre fica dizendo para Clayton: eu acho que você, assim, teve um encontro com um fantasma, porque eu sei de certo detalhe, mas você não vai repetir ele, vai? Meio que ele fica avisando para o amigo. É melhor não fazer tal coisa. O motivo, claro, também não vou dizer, porque a parte de mais valor aqui desse encontro do Wells, com certeza, é o seu encerramento. E aí sim, justamente nesse ponto da história, quer dizer, que acaba, né? História, inclusive, né? A gente pensa, ok, agora a história tem um certo valor. Porque até então, como eu já havia comentado, havia uma espécie de enrolação na história. Porque assim que ele começa a contar a sua história com o fantasma, Clayton começa a narrar para os amigos o que aconteceu na noite anterior, tudo fica nisso. O encerramento é importante. O encerramento da conversa que eu digo, né? Entre Clayton e fantasma. Aquilo é importante, mas você só percebe que é importante depois, quando você chega no desfecho, enfim, aqui desse conto. Aí as coisas se conectam e fazem algum sentido. Na verdade, a gente pode considerar que quase toda, os primeiros dois terços da história, é um pouquinho de enrolação, podia ser encurtada. No fundo, no fundo, aquilo não importa lá muito, porque o que o autor tem a dizer realmente é o desfecho da história que se conecta com o desfecho da conversa dos outros dois, vivo e morto. Sim, tudo que eu estou dizendo fica meio enigmático, mas é porque eu não quero dar nenhum detalhe e estragar a experiência de leitura, porque de fato a história é tão pequena, é quase um fiapo de história, que realmente se eu digo um detalhe, eu mato toda a charada da história, você compreende exatamente o que vai acontecer. E talvez a gente possa conectar esse final também com o título da história, né? O fantasma inexperiente. Sim, a outra inexperiência aqui presente, como eu disse, Sanderson é um que manja um pouquinho ali daquele assunto. O Clayton, não. Aliás, na verdade, o Clayton ele tem uma experiência realmente de primeiro contato, digamos assim, com o fantasma. O Sanderson é um teórico, né? O Clayton a gente pode considerar como um prático. Na verdade, nós estamos opostos aqui sobre o mesmo assunto. Um cara que entende, porque estuda de certa forma aquilo, e o outro que aprendeu ali meio que na marra. E ele aprendeu muito por observação. E é exatamente esse ponto que Sanderson questiona Clayton. Você tem certeza do que você entendeu daquela conversa com o fantasma? É uma parte muito interessante que, como eu disse, tem a ver com a tal da inexperiência. E assim, uma coisa que precisa ser dita. Com certeza esse conto aqui é o que mais se conecta com esse tema de histórias inexplicáveis do título aqui dessa coletânea. Sim, o que acontece por aqui é inexplicável. A parte do fantasma, mais ou menos. O que vem ao final do conto, pior ainda. Mas isso vocês têm que conferir. Não vou dar mais detalhes e também não posso mais falar nada a respeito dessa história, porque realmente não tem mais entrelinhas a dizer sobre ela. Portanto, para O Fantasma Inexperiente, escrito por H.G. Wells, eu atribuo 3,5 asteriscos. É uma história que ela não é muito interessante, quase até chegar ao final, e quando chega, aí sim você fala, poxa, legal, mas você vai acabar não lembrando dela facilmente. Bom, e amanhã vamos para mais uma história curtinha também de Saque, aqui na coletânea Um Gato Indiscreto e Outros Contos, sempre com aquele certo humor inglês, aqueles comentários ácidos, sempre histórias interessantes, por enquanto, aqui nas pequenas histórias de Saque, esse autor que tem nome de autor japonês, mas na verdade também é um inglês. Bom, enquanto esse próximo vídeo não chega, eu deixo aqui do lado dicas de outras resenhas que já aconteceram aqui dentro do projeto Contos do Meio Dia, edição 2020. E